Sou Pedro Lobão, trabalho no Departamento de Desenvolvimento da Federação Portuguesa de Ténis e sou responsável pela coordenação das atividades sub-10 em Portugal. A campanha Play and Stay é uma metodologia de ensino que é baseada na utilização de material adaptado mediante a idade e nível do jogador. Pretende que os jogadores comecem a servir, jogar e pontuar desde a primeira aula e que experimentar o ténis seja fácil, divertido e saudável. Para tal, é fundamental que se utilize as bolas mais lentas. As bolas vermelhas são 75% mais lentas e são ideais para jogar nos campos de 11 metros. As bolas laranja são 50% mais lentas e são ideais para jogar no campo de 18 metros, o campo laranja. As bolas verdes são 25% mais lentas e já se jogam no campo normal. De acordo com a metodologia Play and Stay, o Ténis 10 é um programa promovido pela ITF que visa homogeneizar mundialmente toda a competição para crianças até os 10 anos. O circuito português foi considerado por muitos um exemplo de implementação e organização e já começa a dar os seus frutos. Nestes últimos 5 anos, o número de praticantes nestas idades triplicou. Neste momento, temos mais de 100 clubes envolvidos no projeto. As principais preocupações são que os atletas se divirtam a competir num ambiente competitivo saudável e adequado à sua idade. Tentamos promover durante as provas atividades lúdicas, ações de fomento ou ações de formação. Em todas as provas está presente um coordenador que zela para que o ambiente seja respeitado por todos os intervenientes. Olá, meu nome é Nuno Marques, sou embaixador do Play and Stay em Portugal. Havia a ideia que o ténis era um desporto muito difícil. O Play and Stay veio corrigir isso e realmente a mensagem é que se jogarmos com o material correto e se passarmos pelas progressões, conseguimos evoluir muito rapidamente e chegar à bola, digamos, normal, já com recursos muito mais avançados. Não só veio ajudar todos os treinadores e jogadores a iniciarem-se na modalidade, como também passa por uma filosofia um pouco diferente de ensino. E isso talvez é uma das coisas que mais me atrai neste projeto. Play and Stay é muito mais sobre aprender a jogar, a técnica como um meio para jogar melhor, e não tanto no sentido tradicional em que os atletas iniciarem-se, não é? Os praticantes iniciarem-se na modalidade, passavam por uma aprendizagem muito grande da técnica e só a partir daí é que deviam aprender o jogo. Hoje em dia ensina-se mais neste formato de aprender a técnica através do jogo, que na minha perspectiva faz muito mais sentido, porque neste formato a técnica é um meio para jogar melhor e não um fim em si mesmo, ou seja, já não precisamos estar meses e meses a aprender movimentos e a forma dos movimentos, a estética dos movimentos, mas sim começo a jogar o mais cedo possível porque a bola me permite e depois vou desenvolvendo a técnica para jogar melhor, para ter mais recursos, para poder fazer mais com a bola, digamos, para movimentar o meu adversário, porque é que eu, para saber jogar melhor cruzado, para ganhar pontos à rede, e tudo isso parece fazer mais sentido. Já há 4 anos que este projeto veio para Portugal, e este formato, apesar de há muitos mais anos que já se joga com bolas de baixa pressão, o projeto e o formato completamente sistematizado iniciou-se em Portugal há 4 anos. Nesses 4 anos já deu para ver os resultados muito positivos, ou seja, dentro deste Masters Interregional já se vê um nível médio muito elevado, uma coisa que era impensável com miúdos 8, 9, 10 anos jogarem ao nível que jogam com um material normal, com uma aprendizagem da bola normal. O Smash Tour, dentro dos escalões vermelho, laranja e verde, é o início, são os primeiros passos da competição e possivelmente uma carreira tenística dos atletas. Por isso tem um papel também muito pedagógico. E também nos objetivos é envolver os pais neste formato.
como são experiências novas para muitos atletas e para os pais. Nós tentamos neste Masters envolver os pais e dar-lhes um bocadinho da nossa experiência, tentar transmitir o que é que poderá ser uma postura que possa desenvolver ao máximo os atletas e, portanto, ter essa perspectiva de que a competição, realmente, se tivermos a perspectiva correta, desenvolve e muito os próprios atletas como pessoas. E, portanto, foi muito importante envolvê-los, ouvir também o feedback deles, porque, no fundo, este Masters vem culminar uma época de torneios, num circuito, e os pais, já tendo um ano de experiência neste circuito, também foi muito importante perceber o que é que os pais achavam do circuito, o que é que poderia fazer falta, como é que eles viviam a competição dos filhos. Foi uma aprendizagem também boa para nós, e portanto todo este formato passa muito pelo envolvimento dos pais, e de maneira a nós temos a certeza que isto é uma experiência muito positiva para os praticantes. Fizemos uma aula com os pais em que os fizemos experimentar as três fases do Play and Stay, ou seja, as três bolas, no fundo a bola vermelha, a laranja e a verde. E não só o objetivo era os pais também fazer uma atividade para os pais divertida, os pais divertirem-se, passaram muitas horas nos cortes e muitos fins de semana a ver os filhos jogar, mas também eles também sentirem a diferença entre as três fases e ver realmente isto está tudo formatado num sentido de progressão, passar da bola vermelha, que é 75% mais lenta que uma bola normal, para a laranja, que é 50%, para a verde, que é 25% mais lenta que a normal, e acompanhar as progressões e as diferentes dimensões dos campos, como também eles perceberem, porem-se um pouco na pele dos atletas e perceber às vezes as dificuldades e facilidades que esta modalidade implica. Portanto, nesta primeira experiência de contacto que eu tive com o ténis, foi extremamente agradável, foi divertido, vi a dificuldade que os miúdos sentem. Portanto, quando começámos com a primeira bola e com a segunda, foi relativamente fácil. Depois, quando começou a bola que eles estão a jogar agora, que é uma bola muito mais rápida, tive imensa dificuldade em conseguir dar na bola, porque ela fugia e eu não conseguia chegar lá. E, portanto, foi uma experiência agradabilíssima. Achei que foi muito interessante e é importante para dar a conhecer, efetivamente. Nunca me tinha percebido a dificuldade que eles têm em ajustarem-se às bolas e isso tudo, mas nunca tinha percebido o porquê da utilização, não é? O controle que se tem da raquete e as regras todas que vão alterando a partir daí. Achei que foi muito interessante conseguir perceber essa perspectiva. O que é que gostam mais destes torneios? Divertir-nos. Sim. E jogar bem. Jogar ténis. É estar com as amigas. E jogar ténis, claro. Gosto de jogar. E estar com os adversários, que são meus amigos de noite. Jogar, lutar contra os meus adversários. E divertir-me. E eu gosto de jogar. Gosto de estar com as amigas e mais nada. Maior razão que eu quis estar ligado ao projeto, e foi mesmo eu que quis estar ligado ao projeto, foi ver, através do formato competitivo e a vantagem incrível que era para a modalidade, este formato de aprendizagem, ver os primeiros torneios, o ambiente fantástico que havia neles, ou seja, havia um formato competitivo, havia muitos atletas muito pequeninos, nós nunca vimos atletas tão pequenos, 5, 6 anos a competir no formato vermelho. E realmente, como os miúdos viviam muito bem essa experiência da competição, o ganhar e o perder, e como os pais também estavam a aprender a lidar com os filhos, a competir com essas idades, e como era tudo tão, tão natural. E portanto foi uma das razões que eu achei que aquilo realmente era o ideal, ou seja, a situação é o que eu, o meu conceito de competição realmente é esse, ganhar ou perder faz parte do desporto, é preciso saber lidar bem com os dois, e que realmente é muito importante, ou seja, a competição é um meio para nós desenvolvermos muitas capacidades que serão fundamentais mesmo para o nosso futuro, mesmo que esse futuro não esteja ligado ao ténis. A
para concluir, eu acho que as mensagens são que tens é um desporto incrível, toda a gente devia jogar, que nunca é tarde para começar, e que partindo do princípio jogamos com material adaptado às nossas capacidades, conseguimos desfrutar do jogo em qualquer idade e em qualquer fase de desenvolvimento. Por isso, acho que recomendo a todos praticarem ténis.